Salve, Nath! E aí, deusa? Salve, salve! Direto dos estúdios da Amazon Sat, mais uma realização Pedra de Fogo Produções. Tá no ar, pra toda a Amazônia, mais uma edição do Independência ou Norte! Seja muito bem-vinda e muito bem-vindo! Já vai se ajeitando aí, porque agora vai rolar arte, cultura e história. Nessa edição, em homenagem ao nosso ciúme, Manaus. No programa de hoje, tu vai conhecer o Bacere Kouwi, Centro de Medicina Indígena, que tem a missão de cuidar da saúde dos manauaras e compartilhar conhecimentos ancestrais. Vamos desvendar as curiosidades que envolvem uma das praças mais antigas da nossa cidade e os segredos por trás da galera que a construiu. Bora saborear mais um desafio do Web Pirangi com sua convidada Mafel e descobrir quem é que faz o melhor X caboquinho. Ah, é muita responsa! Além do som brabo da Laís e Azaf, que agorinha lançou seu primeiro EP e vem aqui pra gente conversar e ela vai cantar pra gente. Eu sou a Deusa Isis e é comigo que você vai acompanhar todo esse programa. Mas não é só eu e DJ Nath Veiga. Muito obrigado, Nath, por estar aqui hoje e comparecer nesse episódio tão especial do Independência Norte. É isso aí, Deusa. Muito obrigada pelo convite. Estou muito feliz de estar aqui comemorando junto com vocês, né? É o aniversário de Manaus. Lembrando que para essa produção acontecer, todas as recomendações da OMS foram seguidas para combater o novo coronavírus. Vamos começar esse aniversário de Manaus com uma galera que já estava aqui, ó, antes dela existir. Foi lá no Bacere Kouwi, Centro de Medicina Indígena, para conhecer suas práticas, suas missões e saber mais sobre a nossa cidade. Roda o VT! Salve, salve! Como vocês já sabem, hoje é aniversário do nosso amor Manaus. E eu vim aqui no Bacere Kouwi, Centro de Medicina Indígena, para a gente conhecer mais sobre esse centro que é tão importante para nossa cidade e também conhecer sobre a história da nossa Manaus. E eu vou conversar com o João Paulo Barreto, o JP. Obrigado, Itana. É um prazer receber vocês, a equipe de televisão. E sempre é bom a gente divulgar nossa cultura, nossa prática de cura, nossa comida. Então, é muito significativo para nós a presença de vocês. Então, conta pra gente. A gente sabe que a história do povo preto e do povo indígena foi muito apagada da história do nosso país, do nosso estado, né? O estado do Amazonas não é diferente. Então, vamos trazer aqui para a galera que não sabe, ou que sabe, também precisa saber de novo e saber mais sobre a formação da nossa cidade e toda a contribuição que o povo indígena tem para a nossa cultura e para Manaus, para o nosso estado como um todo. Então, é isso mesmo, Itana, né? Nós estamos aqui no espaço, num lugar chamado Manaus, que a palavra vem de um povo indígena que morava aqui, né, chamado Manaus. Aqui é esse lugar que começou toda a história da cidade. Né? Mas antes, a gente precisa entender que aqui não era um lugar vazio, ou seja, despovoado, né, sem nenhuma pessoa morando aqui. Aqui era uma grande aldeia. Né? Muitos povos convivendo aqui, né, nesse lugar aqui, no lugar da Foz do Tarumã, aqui no Encontro das Águas. Então, todos esses lugares eram habitados pelos povos indígenas. Né? Imagine você, né? Aquela época, antes do contato, antes de toda essa construção, povos indígenas vivendo aqui com seus roçados, né? Fazendo suas festas, fazendo suas formações, fazendo suas práticas culturais, né? Danças, né? Lembrando que a gente está aqui no Centro de Medicina Indígena, que se localiza no centro de Manaus, bem perto do Museu da Cidade de Manaus, que fica no Paço Municipal. O próprio Museu da Cidade de Manaus,
é uma edificação que foi construída na época do Império para funcionar como a sede do governo. E eles sabiam que essa área era uma área de cemitério indígena e mesmo assim essa área foi construída, ela foi colonizada, né? O Centro de Medicina Indígena está nessa proximidade. Como que vocês se sentem em relação a isso? Primeiro, porque nós consideramos que aqui é o nosso lugar, né? É nossa casa, é nosso espaço. Que tudo isso nós fomos obrigados a negar, né? Obrigados a negar nossa cultura, obrigados a negar nossas práticas sociais. Fomos rotulados como não civilizados, como selvagens, né? Como atrasados. Então, esse lugar é isso. É uma representação disso, é uma luta, né, para mostrar que tudo isso é outra coisa. Ou seja, um modelo ocidental de entender, de cuidar o corpo, de sociedade é uma. O nosso modelo de sociedade, de tratamento, de especializado, de formação é outra. Há 13 mil anos nós estamos desenvolvendo tecnologias, nós estamos desenvolvendo medicina, né? Estamos manejando a floresta, manejando a terra, os lagos, os animais, tudo que está no nosso entorno. Se vocês forem perceber aqui nessa casa, Centro de Medicina, a maioria são jovens. Eles estão fascinados. Aliás, nós temos 3 jovens da nossa comunidade se especializando porque estão doidos para vir para cá. Né? São jovens de entre 25 a 30 anos. Estão doidos. Né? E nós estamos também loucos para receber eles aqui. Gente, eu saí correndo lá do Centro de Medicina Indígena e vim aqui para a Praça da Saudade, porque aqui é um ponte do centro de Manaus, né? E hoje, sendo aniversário do nosso famosinho Manaus, que só a gente que é daqui e mora aqui pode falar, eu tinha que vir aqui falar sobre essa praça maravilhosa. E quem vai contar história e curiosidades sobre essa praça famosésima é ele, Gabriel de Andrade. Então, Gabriel, se apresenta para a galera de casa e conta por que que você vai falar dessa praça para a gente. Oi, gente. Meu nome é Gabriel. Eu sou mestre em comunicação pela UFAM e a minha dissertação foi sobre a Praça da Saudade. Eu fiz uma pesquisa sobre a praça e eu vim conversar com a Aitana hoje e falar um pouco sobre o que a gente aprendeu, né? Sim. Então já vamos começar logo pela história. Conta pra gente como é que essa praça surgiu aqui e por que logo aqui, nesse lugar que a gente tá. Então, Itana, a história da Praça da Saudade, ela começa em 1865, que foi o ano em que ela foi inaugurada, mas quando ela foi inaugurada, ela era só um terreno vazio, ela era só terra batida, ela não tinha nenhum projeto formal, ela não tinha banco, passeio, jardim, ela não tinha essas características, ela era mesmo uma praça espontânea, porque ela vinha desse desejo de cidade das pessoas se encontrarem de terem de frente para um cemitério uma praça da saudade, que antigamente onde é ali o Atlético Rio Negro era o cemitério São José. E isso é uma tradição brasileira em que vários estados, no Brasil no total tem 51 praças da saudade. E dessas 51, 45 são de frente para cemitério. Então é uma característica nossa, da nossa cultura, e que aqui não foi diferente. E o que que tu acha que aconteceu para que hoje a Praça da Saudade não seja mais esse ambiente cultural como ele era antigamente de ter essas feiras? Porque a gente sabe que a única feira que tem aqui é a das flores, né? Isso. O que que tu acha que aconteceu? Então, a ideia que existia muito forte era de que antigamente, da última reforma de 1986, que durou até 2007, essa reforma, ela não tinha uma pregnância visual, sabe? Ela era muito disforme. Tinha o prédio ali, aí no meio tinha o terreiro aranha com os passeios, do outro lado tinha o chafariz. Então as coisas meio que não tinham uma harmonia visual. Então foi nesse intuito que a prefeitura, na época, foi e fez essa reforma para trazer mais harmonia visualmente, né, para a praça. Só que eles privilegiaram, né, o desenho urbano e não a funcionalidade da praça. A praça voltou para uma reforma em que os desejos de cidade era outro. A gente vivia um outro espírito de tempo, sabe? Para as nossas demandas atuais, uma praça dessa, ela mostra o que ela é hoje, né? Através das notícias. As notícias que a gente vê sobre a Praça da Saudade, a maioria delas são sobre assalto, são sobre a falta de segurança. E, ao mesmo tempo, sobre a falta de conhecimento sobre a nossa história também. Tu pode falar sobre uma
breve trajetória histórica desses noticiários que fizeram essa praça ter uma reputação boa ou ruim? Sim, na verdade a gente pode acompanhar isso desde os jornais de antigamente, porque a Praça da Saudade, na verdade, ela nem é considerada Praça da Saudade. Né? De acordo com o nome oficial dela, de acordo com o governo, é Praça 5 de Setembro, mas foi um nome que nunca pegou. Porque, na verdade, o intuito dos governantes era de que essa praça ela servisse ao ato cívico, patriota, das pessoas virem aqui, sabe, 7 de setembro, marchar. Enquanto que o nome que pegou foi da saudade, foi de um sentimento, foi de algo que é, enfim, que é o fenômeno que mais marca a nossa experiência humana, né, na Terra. A população sempre assimilou com um sentimento, né, que é um sentimento que é comum a todos nós. Mas o governo impôs que o nome fosse 5 de setembro. Essa memória foi imposta. Nunca foi perguntado da população o que ela queria ver. A gente não poder se ver na cidade, não poder ver outras pessoas, sabe? Que em outras cidades, outros países, as pessoas reverenciam mulheres, reverenciam crianças, reverenciam educadores e aqui são governantes. Aqui não tem mais culinária, não tem mais gastronomia como antigamente tinha. Então a gente perdeu muito isso. Gabriel, muito obrigada. Foi um prazer te receber aqui no Independência Norte. Muito obrigada. De nada, amiga. Muito obrigada. É uma honra estar aqui contigo hoje, poder falar para vocês, poder conversar sobre coisas que são tão comuns para todos nós, né? Segura aí e vai acompanhando Independência Norte. Eita, gente, é muita entrevista massa, né? E aí, Nath Veiga, tu tá curtindo esse programa, mano? E aí, muito feliz de estar aqui, pô. Chegou aquele momento de deixar você aí de casa brocado, sim, porque o Weber Pirangi trouxe a convidada Mafel pra ver quem é que faz o melhor, o mais gostoso, o mais chibata xixinho desse programa. Se liga, roda aí esse VT, cuida que eu quero ver como é que ficou esse negócio. Salve, Amazônia! Estamos aqui mais uma vez, muito obrigado por abrir as portas da sua casa pra gente entrar e se divertir um bocado aqui. E hoje nós estamos aqui, como da última vez, para fazer um desafio culinário. Nós estamos aqui nos desafiando a fazer coisas que nós deveríamos saber, porque a gente é daqui de Manaus e não sabe. Parabéns, tem que falar parabéns pra Manaus. Deixa eu começar. Parabéns, parabéns, Manaus, arrasa! E pronto, aparecendo aqui magicamente na nossa frente, dois tucumãs, que é o símbolo da nossa culinária e é uma coisa que desperta muitas paixões das pessoas, né? Tem gente que ama, tem gente que odeia tem gente que não sente nada com isso. Tem gente que não sente nada. Tem gente que fala que isso é comida de porco, mas os porcos se alimentam muito bem, gente, porque... Então, nosso desafio é aqui. É nós dois, é um provando do outro, quem vai fazer o mais delicioso, maravilhoso X caboquinho. Acho que a primeira parte do desafio vai ser a gente descascar esses tucumãs aqui. Já tô lá. Já tá encaminhada, né? Foi a primeira vez assim que tu se envolveu com arte e viu assim, poxa, isso aqui é uma parada decisiva na minha vida, vou fazer isso. O que foi que tu fez primeiro? Como foi? Aí quando eu era bem nova, eu já era louca por câmera e por fotografia. Aí quando eu notei assim o babado, eu já estava fotografando as minhas amigas e essas fotos estavam dando destaque. Aí quando eu falei, pô, posso investir nisso daqui, que pode ser um fruto mais tarde. Aí eu peguei e... Foi quando eu comecei a me jogar pra agência e tentar vender minhas imagens. Mas isso não durou muito não. Eu já fui ver outras coisas que eu podia fazer, que eu não queria ficar parada sendo um negócio. Muito quando eu era bem mais nova, eu já fazia festinha com as minhas amigas, na cidade onde eu morava quando eu era mais nova, que é Boa Vista. Eu sou daqui, mas Boa Vista é da paixão. E aí galera de Boa Vista, tudo bom? Sentiram minha falta, olha onde eu tô. Vocês não esperavam. Dori, quando tu tivesse a oportunidade de fazer uma das primeiras lives do Brasil. Sim. Primeiro show live do Brasil. Antes de Gustavo Lima. Antes de toda. Tipo, quando a pandemia começou, eu não tinha ouvido falar em uma live. Aí eu comecei. Tipo, ia ter uma festa de uma amiga, que é diferentona. E
Eu falei, mano, a gente pode fazer essa festa online. E vamos botar os DJs pra tocar. E foi uma das primeiras festas online do Brasil, na pandemia. E é isso. Gata, vamos falar agora de moto. De uns 2 anos pra cá, eu venho trabalhando com alguns brechóis aqui da cidade, fazendo curadoria. E também venho trabalhando fazendo algumas fotografias para algumas revistas de outros estados. Eu trabalhar muito com coisas que vêm da natureza, palha, coisas do tipo. Pra mim é como o melhor escrevo moda, é com planta. Há uns anos atrás eu renegava moda porque eu não me enxergava ali dentro, que era um espaço totalmente branco, totalmente burguês, assim, onde não me compravam. Eu só trabalhava pra caramba e não era comprada. E agora, enfim, eu tô sendo comprada, sendo reconhecida. Tipo, eu quero pagar um plano de saúde pra minha mãe. Eu quero botar prato de comida pra minha mãe, assim. Quero levar ela pra viajar. Mas eu tenho que correr muito pra chegar, pra alcançar isso. Gente, agora pra decidir, apesar de que todos os materiais a gente usou os mesmos. Os mesmos. Então, aqui do nosso lado... A mágica aconteceu, hein? Aqui, gente, ela! Ela mesmo, Deusa Isis veio experimentar. Então, eu tô aqui pra gente saber quem é que faz o melhor X caboquinho. Gente, sinceramente, eu acho que tá empatado. Porque os dois são gostosos, os dois têm todos os ingredientes. Cara, eu vou botar no Damafel. Eu vou estar no teu amigo. Arrasou, amiga. Então pronto, empatou mesmo. Eu vou dar um salve pra minha mãe, pro meu pai, pra cidade nova todinha, pra todos os coletivos que me abraçaram, pra Ursula, pro problema. Muito obrigado, até a próxima. Beijo. Parabéns, Manaus! Parabéns, Manaus! Parabéns, Manaus! Compartilha com a tua mãe. É isso. Eu reclamo que a broca nunca chega pra mim, mas dessa vez chegou, vocês viram? Que eu tive o prazer de ser jurada desse desafio. Pô, Nath, infelizmente, esse X caboquinho não chegou aqui pra ti. Mas na próxima a gente vai agilizar esse babado, tá? Vou esperar, vou esperar. Lembrando, segue a gente nas redes sociais. O meu arroba é deusaisisarte e da nossa produtora é Pedra de Fogo Produções. Lá você acompanha todo o nosso trabalho e dos artistas que trabalham com a gente. Não só isso, os nossos comunicadores também. Nath, lança a braba aí, lança tuas redes pra galera te contratar, te conhecer. Isso aí, galera. Vocês podem me achar no Instagram como Nath V Music, o Nath com Y. E um projeto também que eu faço parte, o Miga Sou Louca Cultura e Diversidade, que tem muita arte e cultura LGBT. Vamos seguir o barco, e falando em barco, agora você vai conferir uma entrevista com o premiadíssimo diretor de arte do filme O Barco e o Rio, Francisco Ricardo. Se liga, roda esse VT! Nesse dia tão especial para todos nós, manauaras, amazônidas que moramos na metrópole da Amazônia, nossa Manaus. E quem tá aqui comigo é ele, o maravilhoso, o incrível, que eu sou fã, talentosíssimo, Francisco Ricardo. Ah, obrigada, amiga. Eu tô muito feliz de estar aqui, assim, de estar participando desse programa, que é incrível e que fala tanto sobre as artistas do Norte, que o mundo precisa conhecer e que a gente precisa valorizar, porque o Norte é potente. Sim, eu sempre digo aqui e nas minhas redes sociais e em todo lugar que o Norte é forte, não é brincadeira. Então, Chico, vamos começar aqui nossa conversa. Se apresenta para quem não te conhece. Bom, meu nome é Francisco Ricardo, eu trabalho com direção de arte de audiovisual, né? Trabalho com clipe, com curta e com longas, já trabalhei com série e alguns comerciais, né? Quais foram os trabalhos que você já fez, tanto no audiovisual quanto em outras áreas que você trabalha? Então, quando eu me formei na UFAM, né, eu me formei em 2014, e aí eu peguei meu trabalho de TCC, meu TCC, e transformei em 6 exposições individuais. Fiz uma série de lambes, e foi até interessante porque a exposição que eu fiz no Museu Amazônico ainda é a exposição mais visitada do estado. Tá bom pra ti ou tu quer mais, gata?
lança braba logo pra galera. O que que é, gente, esse Kikito que tanto se fala e que a gente tá tão feliz de ter trazido pra cá? Então, o Kikito é uma premiação do Festival de Gramado, que é o festival mais antigo do país de cinema, né? Fazia muito tempo que um filme amazonense não participava do Festival de Gramado e fazia muito mais tempo que o Amazonas não ganhava alguma premiação, né? E a gente ganhou 5 Kikitos com esse filme. A gente ganhou melhor direção de arte, melhor fotografia, melhor diretor, melhor filme do júri e melhor filme popular. São duas personagens e aí elas moram nesse barco. E é um barco da família e elas entram em conflito porque uma quer vender o barco e a outra quer viver a sua vida como seus pais tinham vivido, né? E pra mim foi meio um choque, assim, que a gente ganhou. De ganhou tanta coisa e ganhou direção de arte. Não que eu não ache que o meu trabalho não fosse bom, mas eu fiquei impressionado porque fazia muito tempo que nenhum filme amazonense ganhava. E a gente... O histórico dos recentes eram de que eram filmes de animação que ganhavam e tal. E aí faz, sei lá, quase uns 10 anos que nenhum filme com pessoas ganhava. E eu fiquei, caraca, a gente teve um feito assim excepcional, assim. E eu fiquei muito feliz, assim, de não acreditar mesmo. Estamos chegando no final da nossa entrevista. Chico, muito obrigada, foi tudo. Eu amei te entrevistar, conhecer mais sobre o seu trabalho, levar o seu trabalho para casa das pessoas. Se despede da gente e conta como é que a galera faz para te encontrar e acompanhar o seu trabalho a curto, longo, Bom, eu tô muito feliz de estar aqui. Muito obrigado por essa oportunidade para as pessoas conhecerem meu trabalho e as pessoas terem contato com o audiovisual, né? Porque as pessoas têm muita dificuldade de encontrar filmes brasileiros e filmes do Amazonas que a gente está produzindo. Eu tô muito feliz de estar nesse programa, porque é um programa de pessoas pretas para pessoas pretas. E acho que a gente tem muito que crescer nesse processo. E quem quiser conhecer mais o meu trabalho, você pode me encontrar nas redes sociais como Francisco Ricardo. No Instagram tá como franciscoricardo.artista e o e-mail franciscoricardolimacaetano@gmail.com. Quem quiser, manda e-mail. E aí você também encontra no meu Instagram, tem um site lá, Francisco Ricardo Artista também. Que aí lá tem um portfólio e tem os principais trabalhos, né? Se você quiser também, manda mensagem no Instagram, que aí eu mando o link dos trabalhos que estão disponíveis no YouTube, quiser conhecer, e é isso. A entrevista acabou, mas não sai daí, que Independência ao Norte ainda continua. Ai, esses meus amigos artistas me dão tanto orgulho. E falando de amiga, de artista, agora eu vou chamar aqui no nosso palco do Independência ao Norte ela, que é rapper, slammer, estudante e faz o corre dela acontecer, a Laís Azaf. Vem cá, gata. Salve, salve, galera. Salve, Tana. Salve, Laís. Obrigada, mana, por ter vindo aqui, aceitado o nosso convite pra falar um pouco sobre a sua trajetória, enfim, né, sobre as coisas aqui. Tamo aí pra fortalecer, né, cara? Tamo, e é por isso que a gente tá aqui, pra falar sobre o lançamento do primeiro EP da Laís, gente. Muito importante essas produções de novos artistas aqui na nossa cidade. Mas calma, que eu vou segurar essa audiência aí. E primeiro, eu quero saber sobre a sua trajetória artística, mano. Conta aí pra gente, se apresenta pra galera que não te conhece. Salve, galera. Pra quem não me conhece, sou a Laís Azaf, sou acadêmica de letras na UFAM. E também sou rapper e slam na cidade de Manaus. Sou pioneira, né, no projeto Slam. E eu comecei na música, comecei no rap. Depois que eu tive contato com as batalhas, já escutava, mas foi só a partir do momento que eu encontrei a galera do rap que fazia batalha de MCs, que eu me senti à vontade para tocar em algumas pautas sociais dentro das minhas letras e das minhas composições. E vamos entender o que é esse trabalho, né? O que é slammer? O que é slam? Deve ter gente aí em casa que está se perguntando. E a Laís vai explicar para vocês. Sim. Primeiro, não tem nada a ver com o islamismo, tá, gente? Muitas pessoas já me perguntaram se tem alguma coisa a ver com o Islã, de se filiar. Não, não tem nada a ver com isso. Islã, ele é uma batalha de poesia autoral
né? As pessoas compõem e competem entre si, como se fosse batalha de MCs, só que no caso com poesia. E basicamente tem que ter 3 minutos, mas isso vai variar de slam para slam. Como o nosso slam não está participando do nacional ainda, a gente abre algumas exceções, porque é uma coisa que os meninos estão se acostumando a fazer, se acostumando com o ambiente, então a gente é bem flexível em relação a isso. Ah, então agora vocês entenderam o que é slam. E, mana, como é que tu faz para desenvolver esse projeto? Tu tem apoio de alguém, tu tem parceiros? Como é que tu faz para desenvolver essas batalhas de slam aqui na cidade? O slam começou em 2019, né? No início, mas os projetos começaram em 2018, no final do ano. E teve uma galera que me apoiou no início, aí no decorrer da caminhada, algumas pessoas foram deixando. E eu entrei em contato com uma nova galera que me ajudou, né? Então, sobre equipamento, aparelhagem, geralmente a gente faz uns corre para conseguir. Conversa com as pessoas, já chamaram a gente para alguns eventos também. Então, geralmente a gente faz essa parceria da galera do evento, então a gente faz o nosso próprio corre para poder desenrolar a aparelhagem e tudo mais. E tu sendo uma mana preta, né, da periferia de Manaus, estudante da Universidade Federal do Amazonas, né, que você cursa letras, como é conciliar esse curso numa universidade pública com a tua arte e mais o projeto do slam? Cara, dá pra conciliar muita coisa e eu falo também que eu me encontrei em letras porque eu estava bem desmotivada, né? Com o curso por vários fatores, não estava conseguindo acompanhar a turma, né? E foi a partir do momento que eu me dediquei a falar sobre slam, que eu me dediquei a falar sobre rap, que veio a necessidade, entendeu? Eu falei, cara, dá pra fazer muita coisa dentro de língua portuguesa e trabalhar com hip hop, porque muita gente fala que é uma coisa de marginal, entendeu? Até dentro da academia mesmo a gente vê uma certa repulsa, entendeu? Então foi a partir do momento que eu vi que tinha um espaço ali dentro de língua portuguesa que eu falei, cara, eu vou me jogar aqui. Então eu trabalho geralmente com literatura marginal nos meus trabalhos, no meu curso, sempre eu puxo a sardinha pro meu lado e falo sobre do que eu gosto, que é literatura marginal, rap e poesia. Chegamos ao fim do nosso Independência ao Norte. Eu sou Deusa Isis, foi um prazer ser anfitriã desse programa incrível e estar com você no dia de hoje, no aniversário da nossa Manaus. Muito obrigada, gente. Acompanhe as nossas redes sociais, Pedra de Fogo Produções e as minhas, Deusa Isis Arte. Vai lá. Fique agora com a Laís e a Zaf. Corre enquanto dá. Tchau, beijos, até o próximo programa. Sinto a brisa no meu rosto, eu sempre caminho sozinha. Eu sei quem está comigo no caminho, por isso eu não estou perdida. Mas uma bala é perdida, e agora quem está disparando? Ela encontra seu caminho, cê sabe, no fim de canto mais uma mãe chorando. Eu não vim contar mentiras, aqui o vento não faz curva. O meu corre é transparente, não vim pelo meu hype, no fim eu vim foi pela cura. Eu vou mandar real, menina, larga essa arma. O teu fim vai ser igual, não caia nessa, eu sei qual é. É mais uma cilada, a mente tá a mil, sem usar entorpecentes. A mente tá a mil, porque eu sei da dor que o meu povo sente. E tu paga o boçal, eu vou te falar um negócio. Se livre enquanto há tempo, pois se a casa cai, cê é louco, cê não vem mais nem sócio. Eu sei que não tá fácil, e tu quer voltar pro corre. Mas corre enquanto dá, mas corre enquanto dá, não se entregue para a morte. Eu sei que não tá fácil, e tu quer voltar pro corre. Mas corre enquanto dá, mas corre enquanto dá, não se entregue para a morte. Eu vim pra te falar esse lance. Se liga, meu parceiro, e não perca essa chance. Eu vim pra te pedir, não desande. O fim vai melhorar, vai, segue avante. Eu vim pra te falar esse lance. Se liga, meu parceiro, e não perca essa chance. Eu vim pra te pedir, não desande.